É isso aí, rapaziada. Tamo aí mais um react hoje. O pessoal tá nervoso, hein? O pessoal não consegue nem falar hoje. Um dos reacts mais... Ô, oh, é voz trêmula. Hoje o pessoal tá nervoso. Olha aqui, o pessoal aqui, ó. Não, pra falar a verdade, tô de boa. Tá de boa, né? Tô de boa, nem ligo muito pro futebol. Nenhum problema. Querem repetir o palpite ou não? Deixa. 1-0, gol do Veiga. 1-0, gol do Dudu. E você, Salame? Sei lá, mano, sei lá. Eu vou apostar 1-1, mas eu não tô muito bem, não. E você, menorzinho? Ah, mano, 3-0 hoje. 3-0 de leve. 2-0 primeiro tempo, vira 10 minutinhos, 3. Cara, esse moleque acertava na placa. E o Décio, e aí, Décio? 1-1, não tem jeito. 1-1? Tá bom, né? Passando, tá bom, né? Dá pra passar. Tá certo. É, rapaziada, o pessoal tá nervoso aí. E o Cauê, tá fazendo o que, Cauê, essas horas, hein, antes então, do jogo? Então, Batata, tô conferindo aqui as escalações, do jogo, né, cara? Lá onde que você confere? Óbvio que é no OneFootball, né, mano? Melhor aplicativo que tem pra notícia, pra escalação. Da OneFootball, né? Tudo que quiser saber do seu time. E é de graça também, né? De graça. E sabe o que é melhor? Você vê a Bundesliga de graça, mano. Dá pra ver o Borussia Dortmund. Dá pra ver o Bayern. Dá pra ver o Lewandowski. Dá pra ver o Haaland, tudo de graça. Então é só clicar no link que tá aí, né? E ó, ele tá mostrando aqui já a escalação. E já tá me deixando ansioso aqui, mostrando que falta 10 minutos pro jogo, mano. Então bora aí, bora. Que tamo tudo pronto, hein, rapaziada. Você já foi, você viu? Escalação, vai. Caralho, mano, tá lotado o estádio. Não tem problema, daqui a gente vai empurrar, mano. Puta que pariu, é o melhor. Muito bom, Batata. Que a gente... Caralho!
Ele não tá vendo nada! Meu olho, mano! Nossa, vocês estão loucos! Agora é a. Tá tudo tomado, mano! Meu Deus! Nossa, bora, mano! Bora! Mano do céu! Cara, esse abogado não vai embora, mano! Nossa! Pô, a casa inteira tá tomada, mano! Do chão aí, mano! Joga essa frente que está buscando. Somos a mancha verdinha mais servida. Cara, eu vou falar um negócio, hein, mano. Tá melhor do que eu imaginava, hein? O Palmeiras tem coisa aí, eu gostei. Por enquanto, tá um negócio gostosinho. Não, pô. Olha, mas, mano, já tá um pouco melhor do que foi aqui em São Paulo, hein, mano? Mas vai ser 0-0 e volta. Pulando. O que que acontece, né? Puta que pariu! Ai, Vai atrás. Isso. O babá tá com ele. Foi falta, mas dava pra ter levado. Falta, porra. Desequilibrou, porra. Caralho, Tesouro, cara. Ah, vai tomar no cu, dava pra ter levado. Caralho, o Marcos Rocha acertou a jogada e você tá reclamando dele. Ele fica no lugar do Dudu. Calma. Pisa atrás. Ele bateu de direita, e mano. E foi de cabeça baixa total, velho. Ah, querer? Não, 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 não. Isso, vamos gostar. Opa! Que cartão, porra! Toda hora, mano. Os caras só batem. Vai tomar no cu, mano. Tudo é falta, mano. Já é 5 faltas. Quantas faltas, já, mano? Boa! Isso, tamo gostando. Vamos gostar dele. Felipe, vamos gostar do jogo. Isso! Boa, velho! De novo! De novo! Toda hora! Três faltas, caralho. Cara, tô nervoso. Nossa, mano, pesou, velho. Como que tem esse espaço todo? Tá muito espaço. Vamos, Danilo, caralho. Vamos acordar, porra. Chega, Danilo, chega. Tem alguém ali? Liga aí. Vamos, Rony. Pia! Ai, meu Deus. Vamos. Aqui. Mais uma. Vamos! Bate pra Danilo, não, vamos, muito assim, forte, é, mano. Não, mano. Ah, meu Deus, não vem, meu forte. Vem. Ah, não! Ah. Calma. Isso, vamos, Veguinha. Boa, mais uma falta. Foi falta dele de novo. Boa, Veiga tá com vontade, hein, mano. Volta a bola. Boa, nossa! Ô, caralho! Falta, mano! Agora faz! Boa, foi falta, porra! Vamos! Boa demais, velho! Tá, rapaziada! Senta o pé no gol, velho! Ah, Veiga, mano! Senta o pé no gol, velho! Na esquerda! Vamos! Muito forte, mano! Bate bem no gol, velho! Caralho! A Veiga podia ter batido, mano! Sai! Mais uma falta, velho! Mais uma falta que o senhor não deu, senhor Vilmar Rodan. Ó, não tem ninguém aqui. Vilmar Roban. Vamos! Mariano. Pedido. Esse cara não tá só. Tá impedido, mano, pelo amor de Deus, velho. Tá impedido, mano. Filha da puta, uma hora depois. Agora não dá. Fuder, tá uma hora, tá um ano impedido. Boa, caralho, aperta! Mais uma! Chega!
Aí é foda, hein, mano? Não é possível, mano. Aí é muita zica, mano. Aí é muita zica, né? Pois é, isso aí é poesia. Vai se fuder, mano. O mano dá uma bicuda, a bola vai sobrar pro cara, mano. Ela sobrou na macia ainda. Olha isso aí, mano. Tá mais pequenininho. Calma, Rock, agora tá muito quente, cara. Nossa. Ah, se livrar da bola, mano. Caralho, Palmeiras. Pô, aqui, tá foda. Sprint, é sprint final, mano. Ah, mano. Vamos que a última bola é nossa, cara. Arrancada final. Vamos, sai aqui na direita, vamos pro jogo. Para o cu, caralho. Vamos pro jogo. Porra, mano. Bora fumar, meu filho. Meu Deus do céu, velho. Mano, é o gol do Tigre. Sai desse Hulk, mano. Ele não pode dar espaço pra esse filho da puta, cara. Vamos, Julião. Sem do pé, meu filho. Puta merda, mano! Boa finalização! Foi possível! Nossa, essa bola é pro gol, mano! Caralho, vamos marcar em cima dos caras, mano! Sai daí, tá pedido, Não tá, mano! Muito longe, né? Ah, tá muito longe, mano! Tá muito atrás! Dá todo espaço do mundo pros caras, é isso aí, velho! Bora fuder. Ah, dá todo espaço do mundo pros caras, mano. Ah, é isso, a torcida vai estar impedindo. Olha o gol que toma, tio. Olha o gol que toma desses caras, mano. Tá todo mundo vendo. Vai tomar jogada, mano. Três zagueiros pra tomar gol de cabeça, mano. Tá todo mundo vendo isso aí, Mano, foi a mesma jogada de um segundo atrás, velho. Dormiu, velho. O quê? Tá nada. Nossa, louco. Olha essa linha, que é isso, velho? Porra é essa? Nossa, mas cadê os caras lá, mano? Ah, mano, o Vargas tomar gol de cabeça do Vargas. Ninguém marcando o cara, Plantado, mano. Olha lá, plantadinho. Ai, mano, agora é sair que nem louco, mano. Coloca o Wesley, vai pra cima dos caras. Empatou é nóis. Não, fica muito atrás, muito enfiado na área pra tomar gol de cabeça do Vargas. Aí que é foda, mano. Agora é casa caiu. O gol já era, mano. É, calma o quê, o filho da puta? Já troca, Bel. Você não vai ficar esperando passar 50 minutos pra trocar, né? Cara, ele vai esperar mais uns 15 minutos. Ah, já tira, tira o Luan, já bota o, sei lá, bota o Luiz Adriano, bota o... Olha, sozinho. Até porque o Palmeiras continua de novo, tá muito louco. Ai, meu Deus do céu. Ainda bem. Esse Vargas é zoado, mano. Ainda bem, mano. Ele é muito ruim, esse velho. Pode dar esse jogo, meu Deus do céu. Como é que a gente... Olha, olha esse passe, velho. Agora não pegou, mano. Agora não pegou. Mas é pra fora, mesmo assim. Mano, que porra é essa? Que isso, mano? Não vai nada, velho. Vai forçar a jogada. Bota mais gente aí na frente, pelo amor de Deus. Vai forçar a jogada. Cara, ele ia pegar, mano. Adiantou, fez o domínio. E tenta o lançamento, buscando o Rony. Vai, Rony! Era o gol, velho! Não tem condições, mas o Palmeiras pegou, mano. O cara faz um mais de... Ele bateu bem, não dá pra reclamar não, mano. Não dá pra reclamar. Sai, ele fez. Ah, agora ele dá amarelo, mano. Brincadeira, mano. Puta que pariu. Pô, os caras fizeram primeira falta o tempo inteiro. Primeira falta dele. Virada. Palmeiras é o time virado. Tem que tirar um volante ou um zagueiro. Com 75 tem que botar pra mim. A quarta partida do Verón nesta Libertadores. Ah, também. Tá aí, o Verón é melhor ainda. Exatamente pra ele. Vamos, Verón! Vamos, Dudu, caralho! Vamos! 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 Vamos, caralho!
Zirro, mano. Caralho, o Verón, moleque, que jogada. É agora, mano. Mano, puta, ele vai... Oh. Ele não tem nada certo. Ele não tem. O Palmeiras é o time da virada. O Palmeiras é o time do amor. Olha a alteração inusitada. Sai Dudu e entra Jailson. Isso mesmo, Palmeiras com dois goleiros. Que isso, mano? Que isso, velho? Boa, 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 boa. Tira daí. Bem. Vamos. Não, de novo não, mano. Outro ano. Outra semifinal desgraçada, velho. Tira, Rocha, tira dele. Atenção, chuta. Atenção. Nós? Ô, Marcos, acho que vale, hein, mano. Hoje ele jogou bem. É, Marcos Rocha. Ele não com o braço. Deu o braço. Dudu meteu a bola. Mano. Aí não, velho. Não. Aí não, Dudu. Pelo amor de Deus, cara. Deu a bola pro Hulk, mano. Vai longe. Sai. Barreira. Ah, encaixa ela, Everton. Não dava pra encaixar? Não sei, mano. Sai. Porra! Ah, não dá pra gente ficar lá atrás, mano. Aí não dá, mano. Vai ficar perto dos caras. Belisca! Vem, tá bom? Ele não vai dar cartão! Nossa, que juiz nojento! Vamos cacar a bola, porra! Isso, calma. Respeito de novo, fica com a bola. Isso! Põe no meio! Verão, vamos! De novo, vamos! Pisa um pouquinho! Ai! Não! Falta! Vem! Calma, Danilo! Escanteio! Ah, caralho! Calma, velho! Dava pra passar o Veiga ali, velho? Podia ter achado uma bola aí. Caralho, pelo amor de Deus, acaba! Não, pelo amor de Deus, essa senhora. Acaba, mano! Ele não dá, mano! Ah, ele não deu falta, velho! Tá difícil, hein, mano? Caralho, maldito, mano! Mano, tá difícil, hein? Boa, Verón. Mais uma, Verón. Verón, é firme, caralho. Por o pé na bola, né, mano? Né? 43. Gostei, mano. Dudu. Guerreiro. Dudu. Guerreiro. Dudu. Mas é difícil, não tem ninguém nada. Sai bola. Ah, é muita zinha também. Aperta. Tá longe. Nós. Nem vem. Ah, já deu escanteio, já. Já deu, mano. Não, você é nóis. Já deu, escanteio. Nós, pô. Isso, velho. Corredor é seu. Alguém ajuda ele, mano. É nós dois. Calma, Felipe. Boa, Felipe Melo, caralho. Boa. Certinho. Calma. Lá. Isso. Não deixa cruzar. É nóis. Vai embora, Wesley. Boa, nada! Aproveita, caralho! Mano, 4x2, vamos! Vamos matar o jogo, mata o jogo, Verón! Bate o Verón! Ah, vai tomar no cu, velho!
faz isso, mano. Não contra ataque desse, velho. Toca a bola lá. Pelo amor de Deus, mano. Melhor, mano. Caralho, mano. Burro, segura, mano. É nóis. Falta, falta. É nóis. Falta. É nóis, filho da puta. Foi falta. Mano, se foi lateral, é nosso também. Ele não dá nada, mano. Foi falta. Beleza. Vamos subir até final, até final, até final. É nóis. Trava ele. Dois. Sai. Não deixa virar. Calma, Felipe, calma. Sai, Zica. Pelo amor de Deus. O Everton caiu. 2 minutos, hein? O Everton caiu. Vai dar o 5. Ah, não, 5 minutos. Caralho, bem que a gente falou, hein? Vamos lá, aproxima. Pega em cima. É nóis. Meu Deus, que isso, velho? Ele não tá me impedindo, mano. Meu Deus, mano. Deixaram sozinho o Hulk, mano. Nossa, sozinho, calma. Acabou, velho. Acabou. Domina. Vamos, isso. Ah, mano, fica com ela. Acabou a criação dos caras, mano. Fica com ela, mano. Não, mano, pega aqui. Fica com ela um pouco, Palmeiras, mano. Domina o Mariano. Sai, Zica, sai. Coloca na área, buscando exatamente. Eles não vão pegar nada. Boa. Vai, sai, Palmeiras. Sai, mano. 3 minutos. 3 minutinhos, mano. Que pariu. Chega no Vila. Isso. Aê! Caralho! Porco! Fica com a bola, mano. Sai, uma aproxima. Não deixa ir. Último pique. Aí. Não combina essa bola, velho. Dando perna pro Piquerez, mano. Ajuda ele, caralho. Faltou ele encostar alguém aqui. Sai. Tá mexendo em cruzar, mano. Ajuda aqui, caralho. Foi falta, mano. Volta. Sai! Ah, não! Fecha! Fecha! Sai daí, pelo amor de Deus! Dois! Cai o Everton! Machucou! Levanta! Um minuto! Levanta mais! Segura que é o último, mano! Pega, Verão! É nóis! Chega! Meu Deus, quem que foi? É o Gabriel Menino que deixou o cara chegar? É nóis essa bola! É nóis, porra! Acabou, vamos! Acabou o jogo, hein? 20 segundos pra acabar o jogo! Acabou, o Everton chutou. 20 segundos! O Everton chutou, acabou, mano. Assim ele serve, hein? Acabou, rapaziada, chutou, acabou, mano. Cadê o bagulho lá? Levanta o braço, filha da puta! Acaba, juiz! Sabe essa porra? Pega! Chegamos de novo! Acertei de novo essa chupa, caralho! Vamos lá de novo! Respeita essa porra aqui, ó! Caralho! Respeita! Vamos lá de novo! 32 milhões! Eu não acredito, mano! Sua casa é foda, cara!
E o Palmeiras gostou 32 milhões pra essa gente. Ah, mas dá pra empatar de merda. Tamo lá de novo. Quem diria que ele... Não acredito, mano. É, rapaziada, tamo na final, rapaziada. Quem desconfiava do Palmeiras, hein, Donati? Já gravamos o pós-jogo, aí voltamos pra gravar o final agora. E tamo mais uma final, hein, Cauê? Mais uma final. Sem voz. A gente tá totalmente morto, né? Cara, hoje foi... Mano, eu corri uma maratona aqui só de pensar no que aconteceu com o Palmeiras. Cara, hoje foi maravilhoso. Tudo podia dar certo, deu perfeito, mano, perfeito. Cara, sem palavras, um jogo muito bom do Palmeiras, mais uma final. Na força da camisa, né? Na força da camisa a gente sabe todos os problemas que a gente enfrentou nessa temporada, não precisava. Podia ter sido mais fácil, mas foi do jeito que tinha que ser. Quer dizer, não tinha que ser desse jeito, mas foda-se, estamos na final, velho. O jeito que foi escrito é esse jeito aí, né, rapaziada? Abel, eu te amo. Mais uma semi sofrida, ó, galera, respeita isso aqui, ó. E você aí que não é inscrito, se inscreve aí, rapaziada, pra ajudar o canal, ativa o sino e participa das nossas lives também, beleza? Grande abraço, espero que tenham gostado. Não esquece o like, hein? Valeu, Rock, aquele abraço.